Olha aí, minha turma. Olha as bênçãos de Deus. Chuva no sertão. Hoje já é 20 de março. A gente sempre nessas datas, as chuvas, a gente quase que não espera a chuva assim para passar água no rio. Mas tem uns dizer dos pessoal mais velho que diz que Deus tarda, mas não falha. Nós já estava aqui preocupado com... Epa, andei caindo. Já estava preocupado com a terra seca, comida dos animais já seco, já... E aí, ó, olha que Deus manda pra gente. Olha a riqueza aí que Deus manda pra gente. Olha, gente, olha. Olha a riqueza de Deus aí, ó. Já pensou como é as coisas de Deus? Hoje é dia 20 de março. Aqui pra nós já não é mais... Quer dizer, a gente nem não espera assim mais cheio em rio. O período de chuva aqui pra nós, que nós espera mesmo rio cheio, é entre dezembro, fim de novembro para dezembro, janeiro, até fevereiro. Mas para Deus sabe a hora certa. Nós nessa terra nós não sabemos de nada. Quer dizer, querem saber mais que Deus, mas não sabe não. Só Deus mesmo é quem tem para mandar a hora certa. E aqui tá escorregando. Aqui tá, graças a Deus tá. Nasceu o tanque cheio. Pegou água na barragem. Tô subindo aqui a subida. Aí. Coisa rica. Coisa linda. Todo bichinho fica alegre. Passarinho cantando. A felicidade dos passarinhos. Ó. Aí nosso sertão como amanheceu hoje. Alegre. O sertão amanheceu hoje. Feliz. Obrigado, Senhor. Obrigado mesmo. Capim aqui, não. Capim aqui já tava secando, já tá. Você vê como é as coisas de Deus. Choveu essa noite. Acabou de chover e o capim já tá. Você já vê capim verde. As coisas de Deus é bem feita. Não deve reclamar não, que só Deus sabe a hora certa, o dia certo.